Olá a todos e bem-vindos a mais um episódio de The Seventh Guest. Hoje vamos tentar resolver a Music Room, cá em baixo, exatamente. Lá em cima já está praticamente tudo resolvido. Aqui temos duas abertas, não sei se a Storage Room conta, mas a Music Room de certeza que conta. Ok, como de costume, vamos dar primeiro as nossas primeiras. Olha dela. Nos quadros. Identificar os puzzles. Ver se a gente descobre mais alguma moeda. Look at all those puzzles. Yep. Está aqui um primeiro puzzle. Ok. Vamos ver o que é que. The voices told Stauf to open up a shop, and soon every boy and girl in town wished for a Stauf toy. A Stauf toy is a toy for life, people said, and no two are alike. The mysterious Mr. Stauf grew wealthy overnight. Ok, mais um bocadinho da história do Stauf. Já estou a ver aqui uma moeda. Com uma espada. Mais uma. Ok. Há outro puzzle. Mais algum aqui? Ok, um, dois, três, vai ser o puzzle, certeza. Um, dois, um, dois, cinco, dois, três, quatro, seis. Ok, estou a ver. Temos os puzzles então. Os três puzzles. Este é um. Mas se calhar este vamos ter que arranjar. Então vai ser este primeiro. Vamos ver se a gente descobre. Então, um, dois, um. Um, dois, um, dois, cinco, três, What do those markings on the keys mean? pois é isso, eu acho que este é um, dois. Três, não, um, dois, três, quatro, cinco, seis, um, dois, cinco, dois, então, um, dois, um, dois. 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6. Oh! Exatamente, foi o que eu pensei. Ok, como é que isto se faz? It's a theremin.
Move your hand to the antenna, and the note goes up. Okay. Primeiro é aquele. Certo. E agora é aquele. E agora é aquele que é o de lá. Finalmente. E está feito. E agora temos este aberto. Não? Ah, ok. A espada. Okay, como é que se chama isto? Vamos ver. A batalha naval. Então, primeiro, já sei o que é isto. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Aqui, quinto, sexto, sétimo, para cima. Ok. Então, dois para a frente. Não, vamos começar um para cima. Um para cima. E depois para a frente. E depois para a frente. E depois dois para a frente. Depois outro para a frente. E depois matar para cima e mover para cima. Depois mover outra vez para cima. Depois mover para aqui. E quê? E mover para aqui? The knight needs to rescue the princess. Para cima, para ali. Então, ele é para cima, dois para a frente. Não, eu não posso fazer duas na mesma.
à frente, depois. Então, agora vamos ver. Ele vai para cima, um. Depois para a frente, um. Depois para a frente, dois. Depois ataque para a frente. Depois para a frente, três. Aqui. Depois ataque para cima. E vai para cima. Então depois para cima, para cima. Maybe we can use two pins at the same time. Pois é isso. E depois para a frente. Ok, é porque eu mata. Tenho que ir para a frente. E para cima. E depois pode ir para cima e para trás. Vou atacar para baixo. Ok, ele aqui não. Ele tem que atacar. Para cima. Ok, ele vai para cima. Ok. Isto ficou extremamente violento assim de repente. Pronto, resolvemos a Music Room e como ouvimos já temos novos sítios destrancados. Neste caso será o Attic. Temos Landing, Crawl Space e Ritual Room. Portanto, vamos resolver esses no próximo episódio. Entretanto, vamos ver se temos aqui mais alguma novidade, claro.
Dutton is no longer a problem. Good. Where's the boy? What boy? He escaped. When, what? You were... Eddie! Look at me. The boy. He's the one Stauf wants. Our prize. Quick, let's split up and find them before the others do. You look upstairs. Hurry. Edward. Edward. Okay. Pronto, espero que vocês estejam a gostar deste deste playthrough do Seventh Guest. Como vocês podem ver, o Stauf já mudou outra vez de posição, já está a ficar chateado. With Stauf's money and her, I deserve it. I do. I'll win the prize and then it'll be all right. Just watch. Ou não? Vamos ver o que é que ele tem para dizer agora. I must remind you all that the attic and basement area beyond the kitchen are strictly off limits. You know what curiosity did to the cat, but they have lives to spare. Okay. Pronto, no próximo episódio temos então o attic. Ou o Underground, exatamente. Espero que nos continuem a acompanhar. Não se esqueçam de deixar aquele like e até ao próximo episódio. Até lá, fiquem bem, até à próxima. Tragam na foto. Tchauzinho. Para ali, tchauzinho.